Opa, boa tarde! Rapidinha, mais ou menos! Aí, chega aqui. Ih, rapaz, é a hora do almoço! São 3 horas da tarde, cara. Aí, tá na hora de comer uma carne. Oh, 3 horas, é churrasco. Aí, até mais ruizinho pegou. Olha lá, toda hora tem, meu amigo. Bora! Aí, quer pegar peixe? Vem com o Cristiano. É, rapidinha, mais ou menos. Sente só o visual. Sudoeste de leve. Rapidinha, mais ou menos. Vai ficar bom, hein? Vai ficar bom. Ih, rapaz, tem muito aí. Tem muito, é de 3 e 2. É, toda hora. Vamos trabalhar, outro trabalho lá, pô. Bora, outro material lá, cara. Bora, meu irmão. Vocês querem pescar com vó? Bora. Bora, que é trabalho, meu. Vai comer churrasco na cadeia. Vambora, vamos trabalhar. Churrasco, churrasco. Bora, pô, puxa esse peixe aí. Vou tirar na água, a gente tá na água. É, ajuda o irmão não ajuda não, cara. Que isso, cara. Ele que sofra. Ô, meu irmão, bora. É pescaria separada essa porra? Bora. Aí vai sua, aí já saiu. Aí, bora, Martim. Pegou, hein. Perigo, meu. Ô, pedi. Aí, Martim, toda hora tem. Toda hora tem, meu. Trabalha o peixe. Ó, rapaz, monstro, é grande, rapaz, trabalha o peixe. Bora. Vai subir. Ih, ó, é pescada, hein? Não. Vai perdendo a borda do barco, olha lá. Ih, rapaz, meu sonho é pegar um peixe desse. Que isso, bota pra dentro. Tem que querer. Tá gostando? Chama do presídio. Só tem panela, rapaz. Panela aqui, mas pega peixe. Tem os profissionais, não pega porra nenhuma. Só conta vantagem, mas nunca viu peixe deles. E vamos lá, não para essa máquina. O cara pegou, hein? Agora é verdade, hein? Dois já perderam. Isso é uma pescada. Isso é um peixe grande, meu Deus do céu. É muito grande. Trabalha o peixe. Meu sonho é pegar um peixe desse tamanho. Calma. Calma, garoto. Trabalha o peixe. Ó, não empurra não. Eita, é um monstro. Ih, rapaz, salvou o casamento. Bota pra dentro. Agora ali. Já não come mais um. Eita, garoto. Bom. Ó, tem muito. Toda hora tem. O peixe tá aí, É, esse cara é brabo. Trabalha o peixe. Olha. Vai perder. Vai perder não. Quer ver o peixe, depois pode perder. Uma pitinha mais ou menos. Larga o material aí, tem muito. Isso. Também? Vai puxar aí pra ver se tem isca, cara. Pô. Mais um, hein? Aí, tá brigando. Perdeu também? Trabalha o peixe, toda hora tem!
É, Gabriel, Gabriel Matador de Cocô. Opa! De Covina, não, de Badete. Aí tem um cara aqui, ó. E é um monstro, é um monstro, é um monstro, lá. Vai subir, vai brotar, vai brotar, vai. Agora ele vai perder o peixe na borda do barco. Ih, rapaz, lá. Ih, bota pra cima, levanta, levanta, levanta. Ah, moleque! Eu não conto a vantagem. Bota o peixe primeiro pra dentro do barco. Toda hora tem mais um ruizinho, pegou! Ô, vidinha! Bora, trabalha o peixe, trabalha o peixe! Toda hora tem, meu amigo! É, quer pegar seu peixe? Vem com o Cristiano! Puta, ô, vidinha, mais um mesmo, bora, bora! Ih, a cocoraca, perdeu, perdeu! Ah, ô, vidinha, mais ou menos! Ô, vidinha, vamos lá! Toda hora tem!